E a gente recebe agora Guilherme Melo, que é secretário de Política Econômica do Ministério da Fazenda. Está correta essa chamada, meu querido Guilherme Melo? É isso mesmo, secretário de Política Econômica? Política Econômica, exatamente. Tudo prazer. Bom? Tudo bom, Conde? Prazer estar aqui com vocês. Deixa eu agradecer o Guilherme aqui, que generosamente está disponível para a gente conversar um pouco sobre a economia, sobre a situação do país. Guilherme, o governo apresentou, queria começar falando da política industrial, apresentou um projeto, um programa, um plano, né, de estímulo aí à nossa indústria, que era uma reivindicação antiga, né, de vários setores, né, desenvolvimentistas, progressistas, da economia brasileira. Como é que você viu esse lançamento? O que você pode dizer para a gente desse plano aí que não foi dito? Olha, primeira coisa que é importante ressaltar é que a discussão de política industrial, ou política, eu prefiro até de política de estruturação produtiva, porque não estamos falando só de indústria, mas de todos os setores a ela coligados, né? É um debate que ganhou muita força nos últimos anos, mundo afora. Ele nunca foi, na prática, abandonado. Todos os países desenvolvidos sempre tiveram estratégias de política de fortalecimento da sua estrutura produtiva, mas as estratégias variaram muito ao longo do tempo, né? Agora, desde a crise de 2008, mas mais particularmente após a Covid, né, alguns temas ganharam muita força nas estratégias de estruturação produtiva. Eu colocaria aqui a discussão de resiliência das cadeias de valor, até porque durante a crise da Covid, a gente lembra, faltou respirador, faltou medicamento, faltou máscara, e não foi só no Brasil, no mundo inteiro. Então, resiliência das cadeias de valor, ou seja, que os países tenham capacidade mínima de produzir alguns bens essenciais, né? Ganha muita força também a discussão de inovação, até porque nós estamos passando por uma transformação tecnológica, a chamada indústria 4.0, inteligência artificial, digitalização, etc. Então, esse tema é muito forte e, obviamente, ganha muita força também a discussão de descarbonização. Tudo isso num mundo que ele tem vivido o que alguns economistas chamam de desglobalização, os países cada vez mais incentivando as suas indústrias, as suas empresas e protegendo as suas empresas, principalmente Estados Unidos e também, em alguma medida, Europa, além, obviamente, da China, que sempre adotou políticas de estruturação produtiva muito ousadas, com uma participação muito grande do Estado. Então, na prática, o que o Brasil está fazendo é apenas se alinhar a uma tendência global, né, que é a volta de você planejar algum tipo de política de estruturação produtiva com esses objetivos: descarbonização, aumento da produtividade, digitalização, né? Então, estamos alinhados. O que nós fizemos no governo foi produzir uma política industrial que não só está alinhada com os objetivos, mas também com, digamos assim, os princípios gerais de uma boa política industrial. Por exemplo, nós adotamos uma política industrial orientada por missões ligadas a temas sociais e a temas ambientais. Isso é o que há de mais moderno, mais novo, na discussão de política industrial. Inclusive, a própria criadora do conceito de missões, a Mariana Mazzucato, escreveu um artigo elogiando a política, apresentada pelo Brasil. E nós estamos usando, os instrumentos que, são possíveis se utilizar, entre eles os instrumentos de financiamento através do BNDES. Deixar muito claro que são instrumentos horizontais, ou seja, por exemplo, financiamento à inovação. Nós criamos a maior linha da história do Brasil de financiamento à inovação. E qualquer setor vai poder pegar esse financiamento à inovação. Claro que as missões priorizam alguns temas, né? Então, temas ligados à descarbonização, temas ligados a combustíveis renováveis, temas ligados à energia renovável, bom, temas ligados ao complexo da saúde, mas qualquer setor tem acesso. Então, eu acho que é uma política muito atual, né? Ela conta com instrumentos que nós fomos construindo ao longo do ano passado. Então, por exemplo, os recursos do BNDES, a taxa referencial, que é uma taxa mais baixa, para a inovação, construímos ano passado. Os recursos do Fundo Clima, que é capitalizado com as emissões de títulos sustentáveis do Tesouro. Então, o Tesouro emite títulos da dívida sustentável, coloca no Fundo Clima, e esse Fundo Clima empresta taxas de juros mais baixas. Também foi construído ano passado,
né? Os contingenciamentos do FNDCT, os recursos para a FINEP, então, o BNDES financiando em dólar exportadores. Então, tudo isso é construído, a gente tem construído instrumentos de financiamento, instrumentos de estímulo setorial, anunciamos o Mover, o programa Mobilidade Verde para a indústria automotiva, para você transformar a nossa frota automotiva em algo híbrido ou elétrico, descarbonizado, moderno. Anunciamos também o programa de depreciação acelerada para que as indústrias, repito, de todos os setores, troquem o seu maquinário, né, que está desatualizado, então ganhem produtividade. Então, você tem uma série de instrumentos e metas para cada uma dessas missões. São 6 missões com instrumentos e metas. Exatamente o que pede uma boa e moderna política industrial. Então, eu acho que é algo importante para o Brasil, né? É um fator que pode nos ajudar muito no nosso desenvolvimento, porque estabilidade macroeconômica é fundamental, mas é pressuposto. Ela não é suficiente. Sim. Né? Você ter um câmbio competitivo, juros mais baixos, né? Um cenário fiscal mais equilibrado, com recursos suficientes para você fazer investimento público, investimento social, tudo isso é fundamental. Sem isso, não há desenvolvimento. Agora, só com isso, pode ser que você não consiga se desenvolver também. Então, é uma condição necessária, mas não suficiente. E a política industrial anunciada, ela tem como objetivo criar as condições suficientes para o desenvolvimento. Como é bom ouvir o Guilherme Mello. E a julgar pelo fato de você fazer parte da equipe do ministro da Fazenda, Fernando Haddad, eu acho que fica já respondido e explicado aqui, porque muita gente questionou a ausência do Fernando Haddad e da Simone Tebet na apresentação desse plano. Eu não me lembro se você estava lá. Você estava lá? Eu estava lá. O Dario Durigan, que é o secretário executivo, estava representando a Fazenda e eu estava junto com ele. Pois é, as pessoas falaram, não, que o Haddad, talvez, né, o Ministério da Fazenda não tenha gostado dessa... Porque existe toda uma pressão para controle do orçamento e tudo mais. Agora, acho que dissipa, né? Vocês trabalharam juntos, evidente. Não, foi uma questão cerimonial, né? Ou foi uma questão das agendas, né? Das agendas. O ministro Fernando Haddad teve a entrevista no Roda Viva no mesmo dia. Ele estava em São Paulo se preparando para essa entrevista. Mas o secretário executivo, que é o vice... O Dario Durigan representou a Fazenda, fez uma fala na reunião do CNDI depois. E assim, o que é muito importante, nós trabalhamos em diálogo constante com o MDIC, com o BNDES, né? Eu tenho contato constante com o secretário Wallace, o secretário Márcio Elias no MDIC, com o Gordon, com o Nelson Barbosa no BNDES, assim como com as equipes de outros ministérios, como o Ministério da Ciência e Tecnologia. Então, com a Casa Civil, evidentemente, que coordena os trabalhos, né? O CNDI, Conselho Nacional de Desenvolvimento Industrial, é coordenado pela Casa Civil, e é muito importante lembrar, fazia 7 anos que não havia reuniões do CNDI. Então, o tema da indústria havia sido relegado a segundo plano, a ponto de o Conselho que discute desenvolvimento industrial, o CNDI, ter sido paralisado. Certo? Durante 7 anos. Agora, nós retomamos o CNDI, chamamos as empresas, chamamos o setor privado, chamamos a sociedade civil, os trabalhadores. Inclusive, a primeira fala no lançamento da nova política industrial foi dos trabalhadores, foi dos sindicatos, do Adroaldo. Entendeu? Então, nós temos aqui, então, uma construção ampla que eu acho que pode render muitos frutos. Eu ouço muitas críticas, é importante dizer. Em primeiro lugar, nós não anunciamos nenhum recurso público novo para essa política. Tudo que foi anunciado já havia sido pactuado. Já havia sido acordado. Acordado e anunciado no ano anterior. Né? Nós só mostramos como essas diferentes medidas vão se articular para criar uma dinâmica virtuosa para a indústria. Né? Segundo lugar, e é muito importante, infelizmente no Brasil, Gustavo, a discussão, eu tenho a sensação que às vezes a discussão econômica no Brasil é um pouco infantil, porque ela é muito baseada em desejo e em princípios. Então, se eu, por princípio, sou contra política industrial, eu não preciso nem ler. Quando alguém fala, eu vou fazer uma... Eu critico, porque eu, por princípio, sou contra, e eu acho que o mundo deveria refletir os meus princípios. E olha, eu tô falando que é uma coisa um pouco mais radical, porque
O cara poderia falar, via de regra eu sou contra, mas há exceções. Mas princípio, você não excepcionaliza princípio. Entendeu? Quando você tem um princípio, o princípio é não roubar. Você não fala, não, eu não vou roubar, mas olha, aqui apareceu. Então, é princípio, você não excepcionaliza princípio. Alguns chamariam de dogma também. Pois é, no caso de princípios éticos, eu acho que é muito correto você não excepcionalizar princípios ou evitar ao máximo isso. Mas no caso de economia, as circunstâncias importam, o desenho das políticas importa. Então, déficit público não é bom nem ruim por princípio. Depende. Depende da circunstância, depende do momento. Você pode falar, via de regra, é importante você conseguir superar, estabilizar a dívida. É verdade. Mas em um momento como a Covid, por exemplo, era necessário você fazer déficit e aumentar a dívida, porque você tinha... Então, é a mesma coisa com política industrial. Ela não é boa ou ruim a princípio. Depende de como ela for construída. Agora, antes de falar da política econômica, né, falando quero mais uma pequena cifra da política industrial aí, da sua lavra, e te perguntar o seguinte, quer dizer, foi muito criticada pelas mídias convencionais o plano da indústria. A primeira pergunta seria, os Estados Unidos têm um programa de incentivo à indústria parecido com esse? Quer dizer, a gente tem que ver o que é feito lá fora para a gente saber se a gente está fazendo algum tipo de jabuticaba aqui. Tem uma crítica, foi publicada na Folha de São Paulo, eu faço questão aqui de mencionar, que diz, Lula está plantando um novo desastre com política industrial. Quem disse isso foi Helena Landau, que foi ex-coordenadora do programa econômico da Simone Tebet. E ela, sim, e é uma matéria aqui do painel da Folha, é uma coisa, parece que o governo está soltando uma bomba nuclear no país, estragando tudo, deixando... É impressionante, o Guilherme. Eu queria que você explicasse por que que tem essa grita tão grande de certos setores da mídia e, creio eu também, não sei se do empresariado, das elites brasileiras, eu não sei muito bem qual é o circuito, mas se a mídia vocaliza isso, eu imagino de onde venha também, né? Olha, primeiro respondendo a sua primeira questão, sim, os Estados Unidos têm, aí é imbatível, o maior plano de política industrial do mundo disparado, que é o chamado Inflation Reduction Act. Eles tinham antes o CHIPS Act, que era para produzir chips, né, semicondutores nos Estados Unidos e depender menos dos semicondutores da China. Não sei se vocês se lembram, durante a pandemia a China fechou as suas fábricas e aí deixou de produzir os chips, e aí afetou até a produção de carros, né? Porque os carros usam chips. Então, os Estados Unidos primeiro começou com essa questão dos chips e depois foi para um plano muito mais ousado, Inflation Reduction Act, que chega na casa do trilhão de dólares, o que é algo que para um país como o Brasil, ou para qualquer país do mundo, eu diria, é uma cifra absolutamente fora de qualquer escopo, né? A Europa também tem o seu plano, que envolve cerca de 800 bilhões de euros, chamado Next Generation EU, ou Próxima Geração Europa, né, União Europeia. Então, a Europa também tem. A China tem inúmeros planos de política, assim como a Coreia, todos os países asiáticos, até países latino-americanos já adotaram também programas de desenvolvimento industrial. O que nós estamos fazendo é, obviamente, de maneira muito mais modesta, porque nós não temos o mesmo espaço macroeconômico desses países ricos, né? Nós não temos a moeda global, nós não emitimos a moeda global, como é o caso dos Estados Unidos, mas focando naquilo que nós achamos essencial e que nós achamos que pode melhorar a vida das pessoas no Brasil, inclusive. Entendeu? Então, quando você fala complexo industrial da saúde, quando você fala em agroindústria e produção de alimentos, né, você está falando de coisas que impactam o dia a dia, o preço do alimento, o preço do medicamento, que impactam a geração de emprego, inovação. Então, nós focamos nesses temas. Agora, quanto às críticas, eu repito, eu acho que todo programa governamental é passível de críticas. Ninguém tem a pretensão de ser infalível, certo? Agora, a crítica tem que ser baseada no que foi proposto e não num princípio anterior, né? Então, assim, você tem que ler o que foi proposto, identificar os pontos que você considera equivocados, né, e tecer as críticas. O problema é quando a crítica é genérica e é uma crítica principalista. Ou seja, ela fala assim, eu sou contra a política industrial porque eu acho que não funciona, porque eu acho que o país não tem capacidade de fazer, então qualquer proposta, independente da que seja, eu
considero inadequada, errada e antiga, né? Agora, quando você pergunta para muitas das pessoas que criticam a política apresentada, fala assim, então qual seria a política que você apresentaria? A resposta, basicamente, é o seguinte, abertura comercial unilateral e explorar vantagens comparativas. Bom, não tem nada mais antigo do que essa discussão, isso aí estava no Davi Ricardo no século XIX, entendeu? Não, essa visão, inclusive, do ponto de vista da formulação de políticas produtivas, já foi superada há muito tempo, né? Portanto, eu acho que parte das críticas deriva de uma visão de princípios, né? Por isso que eu falo que é uma questão um pouco infantil, um debate talvez um pouco infantil, porque a criança ela deseja e quer que o mundo seja como ela deseja que fosse. E o mundo, quando é diferente, ela não gosta. Ela chora, ela reclama, entendeu? E eu vejo muito isso no debate econômico no Brasil. As pessoas têm princípios que elas adquiriram ao longo da vida, seja mais progressistas, sejam mais liberais, desenvolvimentistas, ou chamem o que quiser, e elas analisam as políticas a partir desses princípios e não a partir do que a política realmente apresenta. E a outra crítica, que também decorre do não entendimento, da não compreensão da política, é que isso envolveria gasto público, descontrole fiscal, como a gente disse, não tinha nada, nenhum anúncio de novo gasto público, recursos públicos. Ao contrário, quando você vai para o setor agropecuário, agrícola, o plano Safra envolve recursos públicos, são 10 bilhões por ano, basicamente, subvenções para crédito para o setor, e funciona muito bem. Sobre o plano Safra, a mídia hegemônica não reclama. Curioso. Pois é, é um programa que mostrou que funciona, entendeu? Porque a produtividade do setor avançou, não é só por causa do crédito, obviamente, é também por causa da assistência técnica, Embraco, para pesquisa, etc. Mas, obviamente, que existem recursos públicos ali. Aqui, não existe recurso do Tesouro. O que existe são algumas linhas com um preço, uma taxa de juros mais baixa, mas derivado de fundings mais baratos, como, por exemplo, é o caso do Fundo Clima, que você capta um título verde, ele tem um custo mais barato e você passa a um custo mais barato também para quem quer inovar e quem quer produzir e descarbonizar a sua produção. Então, acho que, em grande medida, as críticas são fruto de uma certa incompreensão, às vezes uma não leitura sobre o que foi apresentado, e também de princípios anteriores que impedem um debate sobre a política. Isso, como eu disse, vale para tudo. Vale para a política fiscal, vale para a política tributária, vale para a política industrial. Nós não podemos fazer uma discussão com base em princípios anteriores. Nós temos que analisar a política como ela se apresenta. Eu não sei se eu vou dizer algum absurdo aqui, mas eu acho que o debate sobre economia no Brasil já foi melhor, viu, Guilherme Mello? Não sei se você concorda com isso, que a gente passou por momentos, enfim, terríveis também lá atrás, quando se discutia desenvolvimentismo, fiscalismo e tudo mais. A coisa ficava muito capturada por esses conceitos, né? Mas tinha um pouco mais de oxigenação. Agora, a discussão, né, em se tratando da política econômica em si, ela foi capturada pela questão do déficit e do arcabouço. Eu queria que você discorresse um pouquinho sobre isso, mas antes, deixa eu trazer alguns comentários aqui do nosso público, que está curtindo muito a sua presença aqui. Não poderia ser diferente, eu também estou curtindo muito. O Everaldo Pontes, melhor entrevista, obrigado, querido. Denise Lira Hortência Conde, quantos convidados importantes para a gente ouvir? Obrigada. Eu que agradeço a sua presença aqui, pedindo, inclusive, então, para você compartilhar essa transmissão, dar o like para a gente. Marina Teixeira, parabéns ao nosso querido Haddad. O Haddad faz aniversário hoje também, né, Guilherme? É aniversário dele junto com São Paulo. São Paulo. É muito legal. Paulo Reus, Schuller Alves, calabouço fiscal, inviabiliza o crescimento e o investimento público. Quer dizer, eu inclusive, chamei você aqui hoje, nós tivemos uma pequena interação no aplicativo de mensagem lá no WhatsApp, porque o coletivo que a gente que está aqui no nosso entorno reivindica muito isso, reclama muito isso, dizendo que a política foi esmagando, que é um pouco pegando carona no discurso, surpreendentemente, da própria esquerda com relação
ao que o Ministério da Fazenda, o Fernando Haddad, evidentemente como o grande arquiteto desse processo, tem executado. Agora, eu sei que você também está absolutamente dentro dessa concepção, então eu queria que você falasse para a gente. O Haddad no Roda Viva foi fantástico, a entrevista dele, e sempre a gente percebe, olha, o déficit não é o mais importante para a gente ficar discutindo, né? E aí as pessoas se perguntam, mas então por que fixar no déficit zero? Eu não quero chamar também o debate aqui para essa questão, mas eu queria que você explicasse por que, que o discurso, o debate é capturado por esses conceitos que são, a meu ver, assim, um pouco distorcem um pouco o que está sendo feito. Pois é, Conde, eu acho que isso é muito importante a gente discutir aqui. Veja, mais uma vez, é uma questão de fazer o debate como ele se apresenta na realidade e não por princípios abstratos anteriores. Então, déficit público não é bom nem ruim a priori. Ele é um resultado. Ele é um resultado do que você faz e de como a economia se comporta, certo? E existem muitas formas de você criar déficit e de você reduzir o déficit, digamos assim, aumentar ou reduzir o déficit. O que nós estamos falando é de um país que nós, no último ano, só para você ter uma ideia, nós aumentamos o investimento público em saúde, educação, investimento em infraestrutura. O gasto público primário aumentou em praticamente 1% do PIB. Foi um dos maiores aumentos que já, tirando pandemia, mas nos governos do PT, foi um dos maiores aumentos de gasto público que, em proporção do PIB, já visto, né? Isso ocorreu graças à PEC da transição, que quem lutou para aprovar foi ninguém menos, ninguém mais que Fernando Haddad. Ele não só lutou para aprovar os 145 bilhões de reais a mais em gastos, investimentos sociais, infraestrutura para 2023, como ele também lutou para aprovar o fim do teto de gastos e a criação de um novo regime fiscal. Mas é importante, antes, ressaltar isso. O novo regime fiscal parte de um nível de gastos mais de 1% do PIB maior do que o nível de gastos do governo Bolsonaro. Ou seja, a gente já parte de um nível elevado. É um nível tão elevado que é um nível que, basicamente, nos governos do PT, a gente não tinha visto ainda, né? Esse 19%. O governo Lula 1 começa com 15,5% do PIB de gasto. Hoje a gente já tem mais de 19% do PIB de gasto, certo? Segundo lugar, muita gente alega, mas tudo bem, a PEC da transição aumentou, mas agora o investimento vai reduzir por causa do novo regime fiscal. É mentira. Se você olhar a LDO, desculpa, a LOA, né, a Lei Orçamentária Anual, aprovada, né, e, portanto, já é realidade, ela prevê um aumento de 25% nos investimentos públicos para esse ano, em relação ao ano passado, em relação a um ano que a gente já tinha aumentado mais do que isso graças à PEC da transição. Ou seja, o novo regime fiscal está permitindo a continuidade do avanço em saúde, em educação, em investimentos, né? Não é ela que está limitando o crescimento do país. O que a gente precisa ter claro, e isso é uma coisa importante, é que não há possibilidade de você ter uma PEC da transição de todo ano, de você aumentar o gasto em 1% do PIB todo ano, apesar que no início desse ano, final do ano passado, início desse ano, nós injetamos mais 1% do PIB na economia com pagamento do calote dos precatórios do Bolsonaro. Bolsonaro tinha dado calote nos precatórios, inclusive para precatórios de benefício social, alimentares, e isso agora está sendo pago. Então, nós teremos mais uma injeção em 2024 de mais 1% do PIB, com impacto evidente na renda das pessoas e das famílias. Mas é impossível você fazer isso todo ano. Por quê? Se todo ano eu aumentar o gasto público em 1% do PIB, bom, eu tenho duas opções. Ou eu vou ter que aumentar a receita pública também para manter o orçamento minimamente equilibrado ao longo do tempo, e não há nenhum espaço para isso, certo? O que nós estamos lutando com muita ênfase é para recompor o que foi perdido, porque o Bolsonaro deu... Só para você ter uma ideia, Conde, em 2022... o número de novas desonerações cresceu mais de 1000%.
mais de 1000% em ano eleitoral, por um acaso, certo? Coincidência. Uma coincidência. Então, isso, obviamente, depauperou os cofres públicos. Não, quando o Haddad fala da terra arrasada que ele encontrou, vocês encontraram aí, é até comovente, quer dizer, é dinheiro escoando pelo ralo desse país aqui, que é uma coisa. É impressionante. Nós temos hoje uma conta de desonerações, incentivos fiscais, que gira em torno de 600 bilhões de reais por ano. E é tão difícil, é até difícil precisar o número, porque são tantos regimes, tantas desonerações feitas de forma tão difícil de controlar. Inclusive juridicamente equivocadas, né? Exatamente. Que a própria Receita tem dificuldade de calcular precisamente o número de todas as desonerações e isenções que foram concedidas. Ao longo do. A gente tinha 1%, 2% do PIB, hoje tem 6%. Né? A gente tem essa leitura de desoneração? Chegou a 6% do PIB. De desoneração, 6% do PIB. Então, quer dizer, nós estamos numa luta para corrigir essas distorções e promover a justiça tributária. Então, assim, nós estamos falando, nós queremos zerar o déficit. Não é por uma questão de princípio, não. É porque é possível. Se nós retomarmos o nível de arrecadação do ano passado, de 2022, que foi 18,7% do PIB, se a gente tivesse esse nível de arrecadação, a gente praticamente estaria perto do déficit zero. Então era só retomar o que foi perdido. Mas ele foi perdido, isso é muito importante ressaltar, para beneficiar poucas empresas, poucas famílias, entendeu? Para concentrar renda. Então nós estamos querendo acabar com o déficit distribuindo renda. Como? Taxando quem não paga imposto. E essa é a orientação que o presidente Lula nos deu durante a campanha e agora no governo. Eu quero colocar o pobre no orçamento, então eu quero fortalecer a saúde, eu quero fortalecer a educação, eu quero retomar o PAC, quero fazer investimento público. No ano passado, nós retomamos mais de 62 projetos sociais. Eu te garanto, Conde, nenhuma política, seja social, seja de industrial, que foi demandada da Fazenda, a Fazenda vetou, falou, não, de jeito nenhum, não dá. Nós viabilizamos a retomada e construção de novas políticas, junto com todos os ministérios, junto com o MEDIC, junto com o Desenvolvimento Social, junto com o MAPA, fizemos o maior plano safra da história, estamos fazendo o maior plano de desenvolvimento industrial que a gente já teve. Então, tudo isso é construído junto com a Fazenda. Então, mas na realidade, o que eu acho que é importante deixar claro é que o nosso plano de reduzir o déficit, zerar o déficit, ele está ligado a um mandato nos dado pelo presidente Lula de cobrar daqueles que hoje não pagam. Se a gente cobrar de quem não paga e corrigir as distorções e promover justiça tributária, a gente zera o déficit. Então, o dinheiro tem que sair de quem não paga, não de quem já paga. Exato. Exato. Então, eu não consigo entender por que resistir a uma agenda que é uma agenda típica da esquerda. Eu me considero uma pessoa de esquerda, sou uma pessoa vinculada a uma abordagem econômica também mais progressista. E, assim, nós lutamos a nossa vida inteira pela questão de tributar, de promover a justiça tributária e promover o combate à desigualdade a partir da justiça tributária. Qual é a consequência de você fazer isso? É você recuperar a arrecadação perdida e, com isso, zerar o déficit. Qual o problema disso? Se eu estivesse falando aqui em zerar o déficit, cortando o salário mínimo, cortando o Bolsa Família... Claro. Aí sim, a esquerda tinha todo o direito de... Mas não é o caso, é promovendo justiça tributária. Ô Guilherme, explica para a gente, né, com base em toda essa engenharia que você está aqui também descrevendo, o que foi aquela MP, medida provisória, que foi apresentada ali, acho que dia 29 de dezembro, e que causou todo um alvoroço ali, porque mexeu com, né, com a identidade do Congresso e tudo mais. Agora, em que pé que está essa negociação também? Porque eu acho que você deve participar de todo esse processo de bastidor aí, né? Essa MP é muito importante, Gustavo, por dois motivos. Em primeiro lugar, a desoneração da folha salarial, que começou, e vamos falar a verdade, começou no governo Dilma como uma maneira de reagir à competição chinesa para alguns setores, depois acabou crescendo enormemente, chegou até a ser reduzido um pouquinho nos últimos governos.
Mas o problema não é só o custo dela. O custo dela no passado foi algo próximo de 9,5 bilhões e a previsão para o ano que para esse ano, se mantida o formato atual, é que chegue a mais de 12 bilhões. Tá? E como incluíram municípios, etc., isso pode chegar a mais de 16 bilhões de reais. Você está gastando 16 bilhões de reais. Tem alguns problemas de origem. A pergunta é, ok, eu estou criando um gasto de 16 bilhões de reais. Eu tenho como financiar esse gasto? Tem alguma receita para financiar esse gasto? Da forma que foi aprovado no Congresso, não há nenhuma receita para financiar esse gasto. Então, é um gasto sem fonte, que a gente vai ter que encontrar em outros lugares a fonte. Né? Segundo lugar, ele é um gasto eficiente? A gente está falando de 16 bilhões de reais. Ele gera o resultado que a gente quer dele? Então, ele gerou emprego? Ele gerou desenvolvimento? Ele... Aí, quando você vai pegar todos os estudos, nada aponta que ele tenha sido bem-sucedido no que ele se propôs. Então, é uma política cara, sem fonte de financiamento, e que não gerou os resultados esperados. O que o ministro falou desde o início? Falou, nós vamos pedir o veto, porque exatamente por não ter fonte de compensação, por estar criando um novo benefício, que é proibido por uma PEC. Então, nós vamos pedir o veto e nós vamos apresentar uma alternativa. E foi o que nós fizemos. Nós pedimos o veto, fizemos o veto, o presidente concordou, vetou, e o Congresso derrubou e nós propusemos uma alternativa. SMP é uma alternativa. Ela muda o formato da política. Mais uma vez, eu não sou contra, por princípio, desoneração de folha. Eu não acho que por princípio é ruim ou por princípio é bom. Depende de como ela for feita. Da forma que ela está sendo feita nos últimos anos, ela não gera resultados positivos e há vários estudos mostrando isso. Aí a literatura fala, mas se você fizer de outra forma, focando nos salários mais baixos, nos setores mais informais, ela pode gerar resultados positivos. Então nós propusemos um novo desenho que reduz a tributação do primeiro salário mínimo, exatamente dos salários mais baixos, né? Exatamente para estimular a formalização nessa faixa salarial, né? E nós fizemos isso com fonte de compensação. Qual é a fonte de compensação? A fonte de compensação é o fim de um programa de estímulo, que era um programa de estímulo ao setor de eventos, chamado PERSE. PERSE. O setor de eventos sofreu muito durante a pandemia, fato, né? Ele sofreu porque estava tudo fechado, não tinha eventos. Mas já se recuperou. O nível de rentabilidade dele já está maior que antes. Então, a gente já no ano passado, conversando com o Congresso, falou, olha, talvez o ideal fosse limitar e diminuindo, mas teve um acordo com o Congresso de manter com um custo total de 20 bilhões, não vou discutir se é 20 ou 25, tem um, o presidente Lira falou, mas algo em torno de 20 bilhões, tá? De reais. Custo total ao longo de 5 anos. Qual o problema? No ano passado, o PERSE já acarretou em gastos de mais de 17 bilhões. Em um ano, 17 bilhões de reais. Para um setor, 17 bilhões de reais. Portanto, a gente falou, olha, ele já consumiu quase todo o orçamento que ele tinha para os 5 anos. Então, o acordo que a gente fez de 20, 25, já foi feito, certo? E, portanto, nós vamos agora reduzir isso aqui. Ainda tem noventena, anualidade, ou seja, alguns tributos só vão ser reduzidos no ano que vem, só vão ser aumentados no ano que vem, mas o programa se encerrou. E a gente vai usar o recurso que a gente vai economizar com o fim desse programa para financiar essa nova política de desoneração da folha. E é isso que a gente está discutindo. Agora tem uma discussão junto ao Congresso sobre qual é o formato, é MP, é PL, qual se vale mais a pena manter o desenho atual, o novo desenho. E nós estamos preparados para essa discussão, porque nós fizemos os estudos, nós fizemos as análises de mérito e estamos muito convencidos que a nova política é muito mais bem-vinda do que a antiga. Agora, se os setores produtivos querem realmente reduzir a tributação sobre a folha, o que eles deveriam fazer, na minha opinião, é apoiar a reforma tributária sobre a renda, que nós vamos discutir esse no próximo ano. Por quê? Porque se nós conseguirmos aumentar um pouco a arrecadação sobre a renda, sobre as grandes rendas, que o Brasil tributa quase nada, muito pouco,
né, de grandes empresas, grandes fortunas, etc., nós conseguiremos reduzir o tributo sobre consumo e, eventualmente, a tributação sobre a folha. Então, sem ter aumento da carga tributária, só redistribuindo a forma com que se arrecada os tributos, tributando menos o consumidor e mais os muito ricos. Se a gente conseguir fazer isso, consumidor é a folha, então o consumidor e o trabalhador e mais os muito ricos. Se a gente conseguir fazer isso, nós completamos essa reforma tributária. E eu acho que isso vai beneficiar todos os setores produtivos. E é muito mais eficaz do que você discutir uma desoneração pontual para um setor ou outro, para uma indústria ou outra. É, eu acho que até essa história de ficar martelando déficit zero, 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 inclusive as mídias também independentes falando um pouco disso, né, na esteira da crítica da esquerda, que me parece um pouco apartada, né, daquilo que realmente está sendo feito na economia brasileira, talvez seja até bom, né? Porque enquanto eles ficam falando do déficit zero, a Fazenda vai atuando em todos os outros campos aí relevantes junto ao Congresso. E eu queria, para terminar, Guilherme, fantástico aqui, acho que histórica essa entrevista, depois a gente vai fazer vários recortes aqui. Verdade e Amor está dizendo aqui, como é bom ouvir o Guilherme, membro do governo Lula no nosso país, com exposição tão lúcida das propostas do governo para o país. Guilherme, realmente você explica de uma maneira tão, assim, além de consistente, mas que a gente consegue entender, né? Nem todo economista consegue essa proeza. O Caio está dizendo aqui, o entrevistado disse que deseja ter a mesma arrecadação do governo que teve em 2022. Que engraçado. Ele deve estar imaginando aqui, o Caio, que 2022 não foi uma boa arrecadação? Você disse que foi uma boa arrecadação em 2022? Não, foi uma arrecadação, teve um nível de arrecadação forte. Só que em 2022, a arrecadação mais elevada foi devido ao aumento da inflação. Quando aumenta a inflação, aumenta também a arrecadação de impostos. Tem uma relação, sim, nesse sentido. E nós não queremos recompor, eu estou falando de nível, um nível de próximo de 19% do PIB de arrecadação. Eu não quero recompor com inflação, tributando o consumidor. Eu quero recompor desfazendo as distorções, corrigindo as distorções e promovendo justiça tributária. Bom, a esquerda, em tese, deveria apoiar fortemente essa agenda, né? E eu acho que, assim, nós temos tantas ações de política econômica acontecendo, tanto no campo macroeconômico, microeconômico, nós temos a transformação ecológica, nós temos as reformas tributárias, que eu acho que, aí falando como membro do campo, porque eu sou um economista da Unicamp, progressista, etc., eu acho que às vezes o nosso campo perde uma oportunidade de navegar nas suas próprias agendas. A agenda da progressividade tributária é nossa há muito tempo, nós lutamos por isso há muito tempo. A agenda da justiça ambiental e da transição justa que o Ministério da Fazenda está liderando com o plano de transformação ecológica é a agenda da esquerda há muito tempo, né? Então, nós temos um conjunto de agendas de combate às desigualdades, etc., que nós podemos estar surfando nisso, né? Então, eu acho que é uma oportunidade. Nós temos um governo progressista com um presidente que é a maior figura política da história do Brasil, certamente, eu reputaria, da história do Brasil como um todo, que tem uma visão social muito rica, uma visão de desenvolvimento muito sofisticada, certo? E que exige muito de nós, cobra muito de nós, todos nós. E nós lutamos todo dia para entregar o que ele nos pediu, né? Ele nos pediu pobre no orçamento, rico pagando imposto, programa de desenvolvimento, descarbonização, transição ecológica, geração de emprego, redução do desemprego, aumento do salário mínimo. Tudo isso a gente trabalha diariamente para entregar. Estamos entregando. Revisamos a tabela do imposto de renda, reduziu o desemprego, aumentamos o salário mínimo. Então, estão promovendo a nossa agenda. Críticas são sempre bem-vindas, mas eu acho que as críticas elas têm que vir para algo além de uma visão mais generalista, uma visão mais principialista. Ah, por princípio eu sou a favor de déficit, então eu não quero reduzir o déficit. Não, vamos ver como a gente está reduzindo o déficit. A gente está reduzindo o déficit promovendo justiça tributária. Dessa forma, não vejo como alguém ser contra, certo? Guilherme, para terminar mesmo agora, 2023 foi um ano de arrumação de casa, a gente viu a intensidade do trabalho do governo como um todo, notadamente o Ministério da Fazenda, com negociações muito custosas politicamente com o Congresso, mas que
O Haddad, ele conquistou uma respeitabilidade ali de todas as correntes do Congresso, que foi uma coisa impressionante. Isso foi reconhecido por todas as correntes ali políticas. O que esperava 2024? Como é que vai ser? Você acha que esse ano o Brasil já começa a colher alguns frutozinhos que foram semeados aí em 2023? Eu acho que nós começaremos a colher alguns frutos, vários frutos. O primeiro fruto que a gente vai começar a colher é a redução da taxa de juros e o impacto disso no investimento. O investimento público vai seguir forte, crescendo, como eu disse, a lei orçamentária prevê um aumento de 25% no investimento público, quer dizer, vai ter recursos para investimento público, mas o investimento privado vai voltar também, porque o BNDES voltou, porque a gente criou um plano de financiamento e transformação da estrutura produtiva com começo, meio e fim. O mercado de capitais está voltando, está se recuperando, o mercado de crédito está se recuperando, então a gente vai ver mais investimentos. Eu acho que também a gente já começa a ver resultados das nossas medidas de correção de distorção e promoção de justiça tributária. Já entraram mais de 3 bilhões de reais só na discussão de tributação de fundos fechados, fundos offshore, que nunca pagaram imposto, vão começar a pagar. Já entraram 3 bi? É isso? A gente já começa a ver a entrada de recursos dessa tributação também, que também é promoção de justiça tributária. O Brasil fortalece sua liderança internacional, que ele reconquistou no ano passado, e agora com a presidência do G20, nós lideramos, quer dizer, uma agenda ambiciosa de transformações também no âmbito internacional. E no âmbito doméstico, o PAC vai prosseguir, o salário mínimo vai aumentar novamente, quer dizer, nós temos todos os programas sociais sendo fortalecidos. Então, eu acho que nós começamos a colher, né, vários resultados, inclusive de atração de investimentos internacionais. Isso é muito importante, porque o que garante você atrair investimento internacional é estabilidade macroeconômica, que nós conquistamos no ano passado. As projeções, vocês se lembraram, horríveis para o começo do ano, crescimento baixíssimo, inflação alta, câmbio descontrolado, nada disso aconteceu, os juros caíram, o câmbio ficou estável, a inflação caiu, o país cresceu. Então, quer dizer, nós conquistamos uma estabilidade que, junto com reforma tributária, reformas institucionais, reformas microeconômicas, regulatórias, vai nos possibilitar atrair investimento para a transformação ecológica, que é o nosso grande diferencial. Então, eu acho que a gente vai colher os resultados ao longo dos próximos anos, eu estou muito confiante, e o nosso trabalho aqui todo dia é incansável para cumprir aquilo que nos é demandado pelo nosso chefe, pelo nosso líder, que é o presidente Lula, e o ministro Fernando Haddad está de parabéns não só pelo seu aniversário, na minha opinião, mas também pelo seu trabalho incansável, que, como você disse, aprovando coisas históricas, como uma reforma tributária que há mais de 30 anos está tentando se aprovar, e ele, no primeiro ano de gestão dele como ministro, conseguiu. Então, não tenho nem o que falar. Eletrizante participar desse momento, Guilherme Mello, que você merece muito também participar pela sua capacidade reconhecida de implementação, de leitura das questões econômicas. Eu quero agradecer demais sua presença aqui, desejar excelente sorte na sequência aí dos trabalhos do Ministério da Fazenda. Conversei aqui com o Guilherme Mello, secretário de Política Econômica do Ministério da Fazenda.